E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de The Legend of Zelda: Ocarina of Time. É, galera, ficou de noite, sim. No vídeo passado, nós passamos a Caverna dos Dodongos, conseguimos também a Pedra do Fogo, Espiritual do Fogo, olha que maravilha, Rubigorum. E hoje vamos fazer algumas coisas aqui na cidade de Goron e pelo mapa também. Alguns coletáveis e tals. Bom, deixa eu mudar uma coisa aqui. Deixa eu ver o que eu vou colocar. A bomba já tá no lugar certo. Vou colocar esse aqui. Vou colocar esse menino aqui. Tá suave. Bora! Vamos lá, eu chamar ele de Kratos, né? Vamos lá, Kratos. Cuidado com esse menino. Beleza, aqui ó. Vamos estourar. Eu não vou pegar, tá? Mas aqui tem uma arquinha, uma arca, né? Com rupias. Mas eu já tô cheio de rupias, então deixa ali. Pra quando eu precisar. Pegar as rupias aqui, ó. E essas já são mais que suficiente pra nós. Já que podemos levar 200 só, né? Não ia adiantar lá. Tem uma rúpia roxa, se eu não me engano. Não ia adiantar eu gastar, sendo que uma hora eu posso precisar. Tá de boa. Vamos, vamos. Ai, bugou, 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 bugou. Que isso? O próprio Link bugou, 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 bugou. Ah, isso foi muito bom, cara. Bom, galera, aqui ó, vamos jogar um gamezinho. Tem um coração aqui, mano. Como que eu vou pegar esse coração? Tem que jogar a bomba lá dentro dessa jarra, hein? Não consegui! Vocês vão ver o pequeno minigame que tem aqui. Boa, moleque! Depende da cara que parar, a gente ganha um itens, né? Cara feliz pra mim. Feliz, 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 felicidade, velho. Não, não, cara brava, não. Jogar de novo. Pô, filho, joguei, velho. Você tá malucão mesmo? Tá maluco dos Kinder Ovo aí mesmo? Vai, caiu. Felizão, felizão, felizão pra mim. Dá um sorrisão, ó. Ô, Werner, dá um sorrisão pra nós. Sorrisão, Werner. Vou lá pegar. Talvez eu fique muito tempo. Tem um pedaço de coração lá, tá? Só que eu preciso do sorrisão. Lindo, hein? Vamos lá, minha filha. Dá um sorriso bonito pra nós. Já porque tá no vídeo, não vai ser agora. Não, gente. Não é assim, velho. Caiu lá dentro, cara. Tem que esperar rodar, né? Vai. Gira, gira, gira. Aê. Tá difícil, hein? Quanto tempo eu vou ficar aqui, Link? Preciso ver esse coração. Mas vou ficar aqui até pegar, galera. Isso demora muito. Nossa, eu tô muito mito pra acertar, hein?
vamos. Falta uma cara, justamente a que eu preciso. Boa, garoto! Um sorriso meio, né? Tímido. Boa. Você obteve um pedaço do coração. Maravilha. Uma roupinhazinha. Maravilha. Vou destruir aqui também. Agora um shopping. Olá! Olá! O que podemos comprar? Ó? Bombas. E uma túnica agora, uma túnica feita agora que tamanho adulto protege contra calor. Poção vermelha, se bebê-la você vai recuperar sua vida inteira. Não precisamos disso, então aqui é o shop deles que você só consegue entrar se você estourar a parede. Isso é muito legal, né? Bom, vamos lá. Vamos pra cá. Agora tem um pequeno minigame aqui. Vamos ler. Se puder parar meu rolamento, conseguirá algo muito bom. Hot Rudder Gordon. Aquele maluco lá que tá rodando, tá vendo? A gente para ele com uma bomba, né? Vê se a gente consegue já. Vem, meu filho. Explode, explode, explode. Aô! Para aí, filhão, me dá. Por que você me parou? Não me pare aqui. Você não pode parar meu rolamento selvagem. Este é o único jeito de aliviar o meu estresse. Agora saia da frente do meu rolamento. Ah, parar ele aqui dentro, eu acho. Vamos, meu filho, me dá meu prêmio. Tudo bem, eu lhe darei isto pela sua coragem. Aê, você obteve um grande saco de bomba. Agora poderá carregar até 30 bombas. Maravilha, grandão. Pode voltar a sua rolagem, meu querido. Tô meio perdido, né? Bugou. Beleza, vamos fazer esse caminho aqui que eu lembro mais. Esse caminho. Deixa eu ver se é aqui mesmo, vamos destruir aqui. Vamos pegar aqui uma escultura, né? Vamos lá, Lynx. Vamos ver se eu lembro o caminho, Lynx. Aê, velho. Yeah. Aqui também tem rubi roxo, que acho que aqui também tem, então nem vou pegar. Beleza.
5,59. Agora nós iremos para a fada. Tá de dia, velho. Pega coração. Vamos encontrar a bela fada, então, que os Gorons já falaram pra gente que está no topo. Vamos subir aqui. Topo da montanha. Perigo. Fique longe. Não. Link desafia o perigo. Vamos ver se eu pego o tempo certinho aqui. Só não pulou, né? Fala, garoto. Boa. Vamos destruir aqui, mas porém... nada a se fazer ainda aí, tá? Muito cuidado agora. Aconselho a andar do lado da parede. Protege. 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 Cuidado, cuidado, muito cuidado. Cuidado com o bobeiro. Tem esse mesmo bobeiro dele mesmo. Olá. Mais uma lamba. Nossa. Ué. Oh yeah, baby. Não. Perdi errado. Opa. Sai daí, minha querida. Coruja. Esperar esse lobo. Brilhão. Você fez bem em subir todo este caminho até aqui, Link. Este é o topo da Sagrada Montanha da Morte. Dizem que as nuvens em volta deste pico refletem o estado da Montanha da Morte. Quando parecem normais, a montanha está em paz. Escalando tudo até aqui só prova o quanto você é esperto. Agora quero ver você fazer outro movimento especial. A grande fada vive neste topo da montanha e ela lhe dará uma nova habilidade. Ela é a líder das fadas, como sabe. Eu não sei de nada. Vou ficar aqui e esperar por você. Quando estiver pronto para descer, poderei ajudá-lo. Agora suba! Tudo bem. Você é grande, hein, mano? Eu não sabia que você era tão grande assim. Você parecia menor lá em cima. É, acho que deve ter um coraçãozinho aqui. Peraí, tem umas coisas. O coração tem insetos. Caso você perca seus insetos, tem aqui. Vamos destruir aqui. Encontraremos a linda fada. Great Fairy Fountain. Mito, né? Vamos tocar. Vou tocar, tô tocando errado, peraí. Qual que é a música?
Mas eu lembro. Eu tenho que lembrar. Vamos lá. Não? What the fuck, mano? Vamos ver essa nota aí. Raiva, mano. Não lembrar. Esquerda, cima e direita. Nossa. Isso que dá não usar o controle certo. Que porra que é essa? Que tinhoso. Que nhonho é esse? Bem-vindo, Link. Sou a grande fada do poder. Não poderia ser outra voz, pra você ser muito feia. Eu vou lhe conceder uma técnica de espada. Receba agora! Que bicho horrível, né? Parece um palhaço. Olha o grito, né? Parece que tão. Sei lá. Opa! Você dominou a técnica de espada secreta, ataque giratório. Segure B e carregue sua arma. Solte B para desferir uma onda de energia com o giro. Se quiser lançar energia sem carregar a arma, gire o analógico uma vez e aperte B para dar um giro rápido, bastante efetivo. Tá bom. Quando se energizar para um ataque giratório, o poder de magia será consumido. Preste atenção na barra verde. Ei, garoto. Você é um mensageiro da família real, não é? Da próxima vez que estiver ao redor do castelo de Hyrule, visite uma amiga minha que mora por lá. Ela certamente lhe concederá um outro novo poder. Tudo bem. Quando as batalhas o deixarem cansado, volte a me visitar. Não. Quem que gravou esse grito, mano? Nada a ver. Então agora é assim, ó. Porradeiro, segura. Maravilha. Ou então assim. Girou. Suave, né? E a nossa barrinha verde de energia. Maravilha. Antes de pegar carona com a grandona aqui, vamos pegar mais um coração. Esse tem que ser rápido, ligeiro e rasteiro. Aqui no vulcão. Death Monitor Crater. Partiu. Nossa, que fiz, mano. Pegar um escutulo aqui. Vamos voltar, que eu já perdi o tempo. Acho que vai ser reiniciado o tempo, não sei. Acho que dá respawn o tempo. Dá respawn no tempo, mas. Né? É, deu respawn no tempo. Né? 40 segundos pra você fazer isso. Nossa, velho. Vamos, Link. É aqui, Link. Boa. Partiu. Vai. Acho que dá tempo. O tempo sobra, vambora. Vamos. É, boa. Agora sim, iremos falar com a querida coruja. Oh, bem,
Parece que você cresceu um pouco com o poder da grande fada. Mas realmente ainda não parece com o herói que vai salvar Hyrule. Por enquanto ainda não. Se você for descer a montanha, eu posso lhe dar uma carona. Veja, venha cá e segure minhas garras. E segure-se firme. Uhul! Vamos lá, rapaz. Aqui é nós, vamos descer com a coruja do tutorial. Yes, Kakariko. Vamos tocar o som do sol aqui, vai. Só lembra. Tem que ficar de dia. Aê. Aqui, galera, ó, vamos descendo no cantinho aqui. Eu ia falar sem pular, mas ele pulou pouco. Vai pegar um coração que tá aqui também. Um coração com a vaca aqui. É nóis. Show de bola. Fazer ficar de noite? Pra mim tentar pegar lá no coveiro o coração que tem lá. Só trabalha à noite, né, o rapaz? Não sei se ele vai estar lá, né? Vamos tentar. Vai que ele esteja. Suave. Vamos então agora para Hyrule. Para o castelo de Hyrule, né? Vamos lá, Link. Falou. Pessoas são repugnantes. Meus próprios pais são repugnantes. Você deve ser repugnante também. Não, repugnante aqui é você, né? Fala, nave. Queria saber se Saria sabe algo sobre a outra pedra espiritual. Você queria saber? Vamos ligar no nosso WhatsApp para Saria. Vamos ver se eu lembro do WhatsApp dela. Esse é o WhatsApp da Saria. Você quer falar com Saria, certo? Sim. Link! Esta é a Saria, pode me ouvir? Sim. Você está coletando pedras espirituais? Falta alguma ainda? Você se refere à pedra espiritual da água, não é? Sim. A grande árvore Deku uma vez me disse que o rei Zora a possui no domínio dos Zoras. Você quer falar com Saria novamente? De novo? Não. Obrigado, Nave. De nada. Então, Zoras, né? Esse WhatsApp da Saria é muito, muito interessante. E aí, meus irmãos? E aí, qual é que é? Eu tenho medo de vocês, velho. Manda ver. Partiu Rapidex. Já ensinei isso pra vocês. Link é muito mais rápido assim. Sai, velho. Já vi isso, mano. O bagulho é louco mesmo. Olha isso aqui. Você obteve um jarro mágico. Encheu sua magia. Olha que maravilha. Errou.
Desce aí, meu jovem. Partiu. Agora, galera, a gente vai fazer um pequeno jogo de novo daqueles de azar. Para ganhar coração, um saco bomba e uma bomba rastejante. Partiu. É chato, velho. Nossa. Bomboshu Bowling Rally. Música de círculo, porra. Bem-vindo ao nosso melhor centro de diversões, o Campo de Boliche Bomboshu. Você quer saber o que poderá ganhar? Bem, é um segredo! Não posso dizer a você até que pague para jogar. Típico, né? São 30 roupas por jogo, quer jogar? Sim. Ok! Mire no buraco no centro e deixe a Bomboshu ali. Você tem 10 chances, preparado? Sim. Vamos lá! Eu vou ganhar, filha. Oh, eu quase esqueci. Você poderá ganhar isto. Agora... Bomba rato. Tá. O jogo consiste nisso aqui, galera. Acertar um negócio lá. Partiu? Vai. Vai ganhar essa bomba que eu tô tacando. Putz, esse jogo é muito chato, cara. Na moral. Sai daí, galinha. Não atrapalha, não. Vai ter uma puta de uma galinha gorda ali no meio. Olha lá. Escapou na unha aqui, ó. Um cantinho aqui. Deixa ela ir pra lá, a gente taca. Vai pra esquerda. Isso, minha querida. Sai daí, pequenininha. Partiu. Olha aqui. Não. Não. Nossa, elas têm uma bastante de chance pra vocês. Sai daí. Nossa, que eu fiz. Tá? Deu certo. Que mentira. Então nós ganhamos. Nossa, cara. Você achou o Bomboshu na subterrânea? Beleza. Essas bombas são raríssimas, tá? Ganhamos 10. Quer jogar novamente? Sim. Ah, eu quase esqueci. Você pode ganhar isto. Maravilha, é isso mesmo que eu quero. Partiu. Partiu Victory. Vamos, minha querida. Boa. Não vai na parede, não. Tem uns cantos que é foda. Ah, sabia que ia vir isso aí. Sempre que eu sabia. Errei já. Partiu Victory. Ah, que mentira isso aí, mano. Na moral. Devia ter feito isso desde o início. 4 chances agora pra acertar. Agora vai vir aquela galinha gorda no meio de novo. Como que eu fiz aquela hora, cara? Não sei como que eu fiz, meu irmão. Eu não sei como que eu fiz, meu garoto. Essa galinha é uma desgraça. Essas galinhas são bem trolls, meu irmão. Partiu. Sai, galinha. Sai, galinha. Safada, vai pra lá, safada. Safadona. É um galo, né? Deve ser um galo, isso aí.
Sai daí, sai daí! Que vadia, mano. Ela virou bem na hora. Tem duas chances, mano. Partiu. Nossa. Ah! Pô, ganhei, coração. Maravilha. Ai. Completou um coração. Um outro coração de vida. Vai jogar de novo, quero um saco de bomba agora. Ah, quase me esqueci. Você ganhará isto. Não, não é isso que eu quero. Não, isso aí você pode pular, filho. Eu não quero, não. Isso eu não quero, isso eu não quero, pode guardar. Cagado. Taquei já. Nossa, que sorte. Tô dando umas cagadas monstras aqui, velho, na moral. Tá bom, mano, me dá o saco bomba agora. É isso que eu quero, é isso mesmo que eu tô falando. É disso que eu tô falando. Vem comigo. No meio, no meio, no meio, no meio, boa. Só uma pequena galinha, desgraçada. No meio é show, no meio é suave, no meio é suave. Sai daí, galinha, sai, galinha. Sai, sua galinha, filha da mamãe. Sai, galinha. Sai, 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 sai. Boa, filhona. 7 chances para acertar uma. Partiu. Agora não deu, velho. Partiu, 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 partiu. Vai, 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 vai. Sai daí, galinha, sai daí, sai daí, sai daí. Até nós! GG! Eita. Yeah. Você obteve o maior saco de bombas. Poderá carregar até 40 bombas. 150 já. Quer jogar novamente? Não, minha filha. Você não tem mais nada de importante. Tudo bem, você não tem. Você não tem que jogar se não quiser. Os caras são bem grossos aqui, né? Valeu, minha filha. Me deu tudo que eu queria. Nem tudo. Tiririn, tim, tim. Quando eu ficar adulto eu volto aí. Bom, agora vamos pegar a outra fada. Pegar assim, modo de dizer, porque eu não pegaria nem no inferno. Mas... ah, não vou pagar pra esse cara. Se você pagar 10 rupees ali pra ele, você passa no portão, tá ligado? Sou muito... Nossa, nem que você não conseguiu subir. Eu sou muito avarento, né? Não gosto de gastar meu dinheiro, não. Gastar à toa. Melhor. 40 bombinhas ali, olha que maravilha. Aqui no fim. Ai. Great Fires Mountain. Será que eu lembro agora? Eu não vou lembrar, cara. É a única que tá me fazendo errar. Eu ia fazer errado, ó. Esquerda acima, direita. Lá vem o grito. Olha isso, cara. Sei lá. Olha o que vocês gravaram. Olha que coisa horrível. Nossa, espero que a do Zelda do Wii U seja. As fadas sejam bem mais bonitas. Bem-vindo, Link. Sou a grande fada da magia. Eu vou lhe dar uma mágica. Por favor, receba. Um
Você obteve o fogo de Jin. Sua bola de fogo traga tudo. É um ataque mágico usado com C. Você pode usar o fogo de Jin para atacar ou para queimar coisas. Quando as batalhas o deixarem cansado, volte a me visitar. Não. Meu Deus, que grito é esse, cara? Yes. Está fluindo bem o vídeo, tô gostando. Bom, agora, galera, o que nós iremos fazer? Lembra daquele soldado lá na Vila Kakariko que pediu pro Link comprar uma máscara que o filho dele tava pedindo e tal? Então a gente vai fazer isso. Porque o Link não é cuzão. Mesmo o cara zoando ele, ele vai ajudar. Então a gente vai agora comprar essa máscara. Tem um Xing Ling aqui do lado, cara. Meu querido Xing Ling, Happy Mask Shop. Bem-vindo à loja Máscara Feliz. Lidamos com máscaras que trazem felicidade a todos. Gostaria de ser um vendedor da felicidade? Vou lhe emprestar uma máscara. Venda a máscara e traga o dinheiro de volta. Se quiser ler o contato, dê uma olhada na placa à minha direita. Depois de vender todas as máscaras, você se tornará muito feliz. Tenha fé nisso. Xing Ling. Vamos comprar a máscara do Pikachu aqui, ó. É o Pikachu, velho. Não tem essa de Kiatan. Máscara do Kiatan. Ela é muito popular e quente. Sim. E aí? Você pegou a máscara aqui, então, aperte C, tá? Bom. Então a gente vai trabalhar pro Xing Ling aqui como revendedor ou promotor de vendas. Vendedor externo, seja lá o jeito que você quiser chamar. De máscaras. Partiu então a vila e vender a primeira máscara do menino Link. Ou Linka. Já temos um vendedor em potencial e também temos um comprador em potencial. Link é muito vendedor. Chinês é muito escravizador. Rapaz, entrei. Vamos colocar aqui. Dá pra gente colocar a máscara, tá? Colocar aqui. Link Pikachu. What the fuck? As pessoas reagem à máscara, eu acho. O que é? Você quer alguma coisa? Seja mais claro. Não, nem todos reagem. Acha que está disfarçado, senhor herói? Hã? É a máscara do personagem que é algo assim? Ouvi que ele anda muito popular. É o favorito do meu garoto. Essa máscara que é sei lá o que, diga-se de passagem, vai vender pra mim? Sim. Depois, mano. Meu garoto vai ficar muito feliz. Você é realmente o senhor herói. Você vendeu a máscara de 10 rúpias por 15 rúpias. Teve um pequeno lucro. Vamos à loja de máscaras e pegar de volta o preço de 10 rúpias. Olha que bonito que ficou. Maravilha, né? Agora a gente vai lá pro nosso patrão, querido Xing Ling. E fazer o pagamento, né?
Partiu, Link. Que isso? Não. Não. Não fecha, não fecha, não fecha, não fecha. Não fecha. Vou pegar um dinheiro ainda. Ah, vou tocar a música aqui. Toca a música do... do Sor. Ah, é. Amanheceu rápido, não acho? Vou pegar umas rupees aqui, ó. Toda vez que você quiser fazer isso, ó. Suave. Você fica sem dinheiro, faça isso. Não tenho culpa de bug, eu não tô burlando. É o bug, o jogo tá aí, então eu vou usar. Senhor Xing Ling. Oh, ótimo! Você vendeu! Pague de volta 10 rupees pela máscara Kiatan. Pagamento feito. Beleza, vamos comprar essa outra aqui agora. Máscara da caveira. Sim. Aê. Essa máscara a gente vai ficar um pouquinho com ela. Agora, galera, nós iremos para Lost Woods. Vamos novamente para o bosque perdido. Não lembro mais onde é a voz perdida, mano. Ainda é aqui, eu acho. Eu estou perdido. Ela mesmo. Cheguei. Podia ter ido de costas, mas tudo bem. Voltei a conquistar Forest. Perdido. Precisa olhar mais no mapa. Então beleza, galera. No próximo vídeo então a gente vai para Bosque Perdido, Lost Woods. Beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário, que é muito importante. E aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e...
Tchau! É isso aí, Link. Foi muito bem esse vídeo. Põe a máscara aí, rapaz, pra terminar o vídeo. Põe a máscara que você fica show de bola com essa máscara. Tchau, galera. Tchau, Link. Tchau.